Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Vinde, Espírito de Deus, com o Filho e com o Pai, inundai a nossa mente, nossa vida iluminar, boca, olhos, mãos, sentir. Possa irradiar o amor que em nós pusestes para os outros inflamar. A Deus Pai e ao Seu Filho, por vós dai-nos conhecer, que de ambos procedeis, dai-nos sempre firmes crer. Os que amam vossa lei, ó Senhor, têm grande paz. Os poderosos me perseguem sem motivo. Coração, porém, só teme a vossa lei. Tanto me alegro com as palavras que dissestes, quanto alguém ao encontrar grande tesouro. Eu odeio e detesto a falsidade, porém amo vossas leis e mandamentos. Eu vos louvo 7 vezes cada dia, porque justos são os vossos julgamentos. Os que amam vossa lei têm grande paz, e não há nada que os faça tropeçar. Ó Senhor, de vós espero a salvação, pois eu cumpro sem cessar vossos preceitos. Obedeço fielmente às vossas ordens e as estimo ardentemente mais que tudo. Serei fiel à vossa lei e vossa aliança. Os meus caminhos estão todos ante vós. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. O
os que amam vossa lei, ó Senhor, tem grande paz. A multidão dos fiéis era um só coração e uma só alma. Vinde, vede como é bom, como é suave os irmãos viverem juntos, bem unidos. É como um óleo perfumado na cabeça, que escorre e vai descendo até a barba, vai descendo até a barba de Arão, e vai chegando até a orla do seu manto. É também como o orvalho do Hermon, que cai suave sobre os montes de Sião, pois a eles o Senhor dá sua bênção e a vida pelos séculos sem fim. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. A multidão dos fiéis era um só coração e uma só alma. Salvai-me, ó Senhor, das mãos do ímpio. Vós que sois a minha força e salvação. Livrai-me, Senhor, dos homens maus. Dos homens violentos, defendei-me. Dos que tramam só o mal no coração e planejam a discórdia todo dia. Como a serpente, eles afiam suas línguas e em seus lábios tem veneno de uma víbora. Salvai-me, ó Senhor, das mãos do ímpio. Defendei-me contra o homem violento, contra aqueles que planejam minha queda. Os soberbos contra mim armaram laços, estenderam-me uma rede sob os pés e puseram em meu caminho seus tropeços. Mas eu digo ao Senhor, vós sois meu Deus, inclinai o vosso ouvido à minha prece. Senhor meu Deus, sois meu auxílio poderoso,
Vós protegeis minha cabeça no combate. Não atendais aos maus desejos dos malvados. Senhor, fazei que os seus planos não se cumpram. Sei que o Senhor fará justiça aos infelizes. Defenderá a causa justa de seus pobres. Sim, os justos louvarão o vosso nome, e junto a vós habitarão os homens retos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Salvai-me, ó Senhor, das mãos do ímpio. Vós que sois a minha força e salvação. O Senhor será a vossa fonte de justiça, mas também o obstáculo ou a pedra de escândalo para as duas casas de Israel, armadilha e emboscada para os habitantes de Jerusalém. O Senhor se recordou de seu amor sempre fiel pela casa de Israel. Deus eterno e todo-poderoso, ouvi as nossas súplicas. Assim como vosso Filho único, revestido da nossa humanidade, foi hoje apresentado no templo, fazei que nos apresentemos diante de vós com os corações purificados. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus.